Fundo minhas mãos estão à frente, não consigo cumprir mais a minha missão. Mas ainda tô aqui, eu não desisti do mundão. Ajude a evolução, yeah. Vai ser possível encontrar, ou será que é só ilusão? Enquanto o arte eu cantar, estamos aqui, não vamos fugir. Estão despertando novamente por aí. Não tenha medo, não. Agora é hora da gente continuar essa função. Função terrível, extraterrestre. Quem tava aqui antes dos Anunnakis, então desce. Ser humano biológico, terrestre, biosfera. Agora que é lógico. Que não vai te adiantar. Pique conservadorismo, fascismo, neonazismo. Isso tudo é forma de pensamento que não é bem ambíguo, não. É bem certeiro, então não tem como passar pano pra quem acha que é normal ter essas funções. Tem que excluir, sim, esse é o cancelamento. Porque a e se renova e vê de novo. Aí dentro que tem, o que existiu, o que aconteceu. Mas cuidado, dono da verdade também não sou eu. Eu só vim falar, eu do rock off talk. Tá com sede de gravar. Tantos anos, muitas composições. Essa aqui é de freestyle pra aquecer os corações. Pra aquecer os corações. Pra aquecer os corações, os corações. Cristal de ametista transmutar. Não vou perder o tempo, eu sigo o sincronário do tesouro. Que ainda por cima de Gugu na Machiva. Na Machiva, na Machiva. Andrayam Bacanha de Amarre, sugando em Pusti Vardana. Urbaru Kambabanda Namri Chonuti Amabrita. Na Machiva, na Machiva, na Machiva. Ai, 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 ai.